O comitê organizador da Olimpíada de Tóquio disse nesta terça-feira que o contrato dos jogos permite o adiamento da competição. Autoridades japonesas temem a epidemia do Covid-19, que já matou mais de 270 pessoas no país. Pelo texto, as Olimpíadas têm de ser realizadas em 2020. Apesar da possibilidade, o Comitê Olímpico Internacional disse que segue empenhado no sucesso do evento. I would like to encourage all the athletes to continue their preparation. Quero encorajar todos os atletas a continuar seus treinamentos para os Jogos de Tóquio 2020 com grande confiança e gás total. Seguimos apoiando os atletas e os comitês nacionais. Vamos atualizar as informações também constantemente. O Covid-19 foi detectado em 70 países em todo o mundo e deixou mais de 3 mil mortos globalmente. Os Jogos Olímpicos foram cancelados em três ocasiões, durante a Primeira e Segunda Guerras Mundiais.